Em que é que consiste o IBET? O IBET foi criado por mim e por um amigo meu, que entretanto já não está cá, António Xavier, há 30 e tal anos, para tentar fazer o que era típico nos países desenvolvidos, ou seja, que a ciência que se desenvolve, em regra encostada à universidade, também permitisse criar riqueza, criar empregos, não estritamente dependentes no Estado. A maioria da ciência que fazemos em Portugal ainda hoje é sobretudo paga pelo Estado ou pela União Europeia, portanto, vá lá, de alguma maneira, não empresas. Mas o conceito era esse. Ao lado da universidade, que há alguém que transferisse isto. Como é evidente, rapidamente foi claro que se o fizéssemos só com as empresas nacionais não iríamos muito longe, a nossa economia é relativamente modesta em termos de necessidades tecnológicas e, portanto, começamos a abrir sobre o mundo. E hoje, ao fim de 30 anos, temos relações privilegiadas como suporte de desenvolvimento científico com Novartis, com Bayer, com Merck, com Sanofi, com AbbVie, com Takeda, japonesa, portanto, um número substantivo de parcerias, mas todas elas muito mais pequenas do que as que fazemos com as multinacionais. E, portanto, estamos implicados, sobretudo, nos novos processos biofarmacêuticos, quer proteínas clássicas, anticorpos, quer vacinas, sobretudo vacinas virais, primas destas vacinas virais, as terapias genéticas que estão finalmente na moda, começamos em 90, não é? E as terapias celulares. Portanto, no fundo, estamos na crista da onda do que é a investigação e desenvolvimento para produtos. Nós não fazemos produtos finais, portanto, dizemos sempre que são product candidates, são candidatos a produto, não é? Em que consiste o Divine? O Divine é um processo em que nós apostamos, com mais duas ou três empresas, a Merck e a Afilogic, que usando um processo novo de cromatografia por afinidade, conseguiríamos reduzir muito os passos diversos necessários para extrair e purificar as vacinas dos caldos em que são fabricadas e que, à custa disso, aumentaríamos os rendimentos 5, 8, 10 vezes. Ao aumentar os rendimentos, aumentamos enormemente o número de doses, diminuímos, evidentemente, o custo. Um mercado novo e vacinas novas. É o resultado do Divine. Para o leigo, para a pessoa comum, que não está muito por dentro deste mundo, em que consiste a purificação de vacinas? O que é? Portanto, uma vacina, complicado ou não, é produzida em fermentação. E o fermentador tem milhares de coisas lá dentro, desde açúcares a substratos, a aminoácidos e tudo mais. A vacina que é produzida, e pode ser um vírus, pode ser um bocado de vírus, um DNA, um RNA, pode ser muitas coisas, uma virus-like particle, é apenas uma pequeníssima porção do que está neste caldo. Portanto, é necessário tirá-la, deitar fora o resto, digamos assim, e tirar de lá e purificar o que lá está. Uma vacina, no fim, tem que ser 98, 99% pura. Tudo o resto foi fora. Este processo de purificação, como tem muitos passos, significa que os rendimentos são muito baixos. Para algumas das vacinas, uma delas com a GlaxoSmithKline, de um litro de fermentador conseguíamos obter cerca de 1 miligrama de vacina, que é um número muito baixo. É claro, 1 miligrama de vacina dá muitas doses, porque são altamente imunológicas, mas ainda assim o que temos nesta altura é que passamos do 1 miligrama para mais de 10 miligramas, na fase em que ainda estamos, que é uma fase de desenvolvimento que continuará. Existe ainda um outro projeto, que é o... Tem vários, mas enfim... Vários. Nós temos em curso 8 vacinas candidatas, quer para a doença de Chagas, da América Latina, para a malária. Há um conjunto de 10 vacinas candidatas que estão a ser trabalhadas cá dentro. Não é? O Eduflovac é uma tentativa completamente diferente. É uma tentativa de criar uma vacina universal para a influenza, pegando em todas as estirpes que se conhecem, desde a pneumónica, ou se quiser a espanhola, 1918, e tentando criar as imunologias para arranjar virus-like particles, que é a nossa plataforma, uma das nossas plataformas, usando células de inseto, não é? Que cobrissem 80%. A vacina normal para a influenza este ano, aparentemente está a cobrir 50% dos vírus que andam aí a passear, digamos assim, porque são sempre antecipadas. Estamos a antecipar agora para o ano que vem, portanto, não se acerta sempre. A ideia era fazer algo que durasse 5, 8, 10 anos, em vez de ser obrigatório para todos os anos. E como é que é feita esta ligação às empresas? Como é que chega ao mercado? Nós vendemos
empresas, se quiser, é um business to business, não é? No fundo, o que vocês fazem aqui é transferência de tecnologia. Nós desenvolvemos a tecnologia, em alguns casos desenvolvemos a ciência, porque não há tanta ciência como isso, apesar de tudo, nas universidades portuguesas, não é? E empacotamo-la, gerimo-la, a complexidade do processo das várias fases é feita por nós e depois, em regra, é transferida ou para as empresas estrangeiras ou, nos casos em que vai para aqui, para a Genibet, que fabrica agora produtos biofármacos também, só para ensaios clínicos de fase 1, fase 2, portanto, o first in man, como se costuma dizer, em alguns casos, transferimos-los para a Genibet, conforme.